Olá, minhas estrelas! Senti saudade de conversar com vocês. Imagina abrir a porta no meio da chuva e reencontrar o único corpo que já te fez sentir inteira. Bettina não esperava nada daquela noite, mas Verônica voltou. Não para ficar, só para pedir mais uma vez. Se você já precisou se despedir de alguém ainda tremendo nas mãos dela, deixa seu like e fica comigo. Porque hoje você vai sentir o que acontece quando o corpo pede mais, mesmo sabendo que o amor não pode ficar. Era para ser só uma noite comum. A garoa miúda arranhava a janela do meu apartamento em San Telmo, enquanto eu revezava goles de vinho e parágrafos inacabados. Meu editor esperava o final de um conto que eu já não sabia como terminar. Talvez porque, em segredo, eu ainda esperava o retorno de alguém que havia virado o ponto final. A campainha tocou às 22h14, e por 2 segundos juro que o tempo parou. Sabe quando o corpo antecipa o que o coração nega? Pois é. Antes mesmo de abrir a porta, eu soube. Era ela, Verônica. 2 anos. 2 malditos anos sem nenhuma notícia. E ali estava ela. Um sobretudo vinho que colava no corpo molhado, olhos contornados de delineador escorrido, e aquele perfume que eu odiei por meses, mas nunca consegui esquecer. Por um instante, achei que fosse delírio, mas então ela disse, com a mesma voz que já me desmoronou tantas vezes: "Oi, Bettina, posso entrar?" Minha mão hesitou na maçaneta. Meu corpo não. Ela entrou como quem conhece o caminho. E como quem sabe que, mesmo depois de tudo, ainda era bem-vinda. Ficamos em silêncio por longos segundos. O tipo de silêncio que não é vazio, mas cheio de perguntas não feitas. Ela olhava em volta como se buscasse vestígios de si mesma. Talvez esperando encontrar a xícara que ela usava, a almofada onde deixava o casaco, ou, quem sabe, o rastro do que a gente foi. "Você está casada", eu disse, mais como constatação do que como acusação. Ela não respondeu. Apenas tirou o casaco devagar, revelando um vestido preto de seda que colava ao corpo como segunda pele. A aliança dourada ainda brilhava no dedo, como um lembrete cruel de que ela pertencia a outro. Verônica não explicou sua presença. Não pediu desculpas. Só caminhou até a janela e disse, olhando a chuva: "Eu precisava te ver, só hoje. Depois, eu vou embora." O vinho pesava na garganta. A memória também. Me sentei no sofá sem saber o que esperar. Ela se virou devagar, como quem volta de um precipício e ainda assim deseja pular. E então, com os olhos marejados, não de tristeza, mas de fome, ela completou: "Se você me deixar, eu queria uma última noite." Ela não pediu perdão, pediu meu corpo e talvez, só talvez, meu caos de novo. Ela caminhava pelo apartamento como se ele ainda fosse dela. Os olhos tocavam prateleiras, quadros, o velho toca-discos que ela dizia odiar, mas que, secretamente, usava quando eu não estava. Nada havia mudado. E ainda assim, tudo estava diferente. Era como se a minha casa tivesse permanecido congelada no tempo, esperando que ela voltasse para descongelar. Ela passou os dedos por um dos meus livros abertos sobre a mesa. "Você ainda escreve sobre mim?" Quis responder que não, que eu já a tinha superado. Mas meu silêncio foi mais honesto do que qualquer frase. Verônica sempre teve esse talento maldito, saber exatamente onde tocar. Nunca usou as mãos, sempre os olhos, a voz, a ausência. Ela conseguia entrar por frestas, ferir sem fazer barulho e voltar como se não tivesse deixado ferida alguma. Me sentei no sofá. Ela ficou de pé, perto da estante. "Não vim aqui para confundir você", ela disse sem me encarar. Mentira. Ela veio exatamente para isso. O problema é que estava funcionando. 2 anos. 2 anos tentando esquecer o gosto dela na minha pele, o som abafado dos nossos beijos às escondidas, a maneira como ela dizia meu nome no escuro, como se fosse um segredo que dava prazer pronunciar. Agora ela estava a 3 passos de mim. E tudo voltou. O calor entre as pernas, o nó na garganta,
a vontade de gritar e de agarrar ao mesmo tempo. Ela se aproximou, lenta, como uma pergunta sem resposta. Se sentou ao meu lado, a respiração entrecortada. Eu não espero que você me perdoe. Então por que veio? Ela estendeu a mão, mas parou no ar, como quem quer tocar, mas teme explodir. Eu podia sentir o calor dela, o perfume, o peso do desejo que ela tentava domar. E foi nesse exato momento que me lembrei da última vez. Era uma noite como essa, chuvosa, silenciosa, ela deitada em meu peito e sussurrando que nunca me deixaria. Mas na manhã seguinte, partiu para o casamento. Fechei os olhos, inspirei fundo. Por que agora? Sussurrei. Ela não respondeu, mas seu dedo encostou no meu pulso, devagar, como se ativasse memórias que eu tinha enterrado, ou achado que tinha. E naquele toque, eu soube. O corpo nunca esqueceu. E naquele segundo, eu a quis, mesmo sabendo que seria a última vez. Ela segurava meu pulso como se tocasse um vaso trincado, com a leveza de quem sabe que já quebrou, mas ainda tenta não fazer barulho. Eu deveria ter me afastado. Deveria ter dito que não era justo, que ela tinha escolhido outra vida, outro corpo, outra cama. Mas o problema de quem ama demais é que a justiça sempre chega atrasada. Verônica respirava perto. Tão perto que cada palavra dela vinha com um sopro morno que me arrepiava até as costas. O silêncio ainda imperava, mas era um silêncio grávido de tudo o que a gente não estava dizendo. Você está linda, ela sussurrou com um sorrisinho tímido, quase infantil. Olhei de relance para meu reflexo no espelho da estante. Blusa velha, cabelos desalinhados, rosto cansado de quem desistiu de esperar. Linda, Verônica? Ou frágil o suficiente para você querer possuir por uma noite e abandonar de novo pela manhã? Mas eu não disse nada disso. Só fiquei ali, presa naquele abismo entre orgulho e vontade. Então, ela fez aquilo. Aquilo que sempre fez. Passou o dedo indicador pela lateral da minha coxa devagar, como quem mede até onde pode ir. Era o seu ritual. Primeiro o toque sutil, depois o olhar fixo e então a mordida de lábio, a que me fez perder o juízo da primeira vez. E ali estava ela, fazendo tudo de novo, com a mesma precisão de quem sabe que ainda mora no meu corpo. Fechei os olhos e vi. Vi todas as vezes que ela se despiu na minha frente. Vi a curva do seu pescoço exposto, o caminho que meus lábios conheciam de cor. Vi o vestido dela caindo no chão como uma confissão. E me vi, de novo, ajoelhando diante do erro. O som da chuva engrossou. Lá fora, o mundo parecia desabar. Aqui dentro, eu já estava em pedaços. Você me quer? Ela perguntou, agora com a voz firme. E eu deveria ter dito não, mas só consegui balançar a cabeça. Porque a verdade é que o desejo não pede licença. Ele entra quando a porta ainda está entreaberta. Ela sorriu, dessa vez sem culpa. E pela primeira vez naquela noite, me tocou com as duas mãos. A mão dela no meu rosto, o polegar roçando meu queixo e aquele olhar, aquele maldito olhar de quem volta para o lugar que nunca deixou de ser lar. A gente não se beijou de imediato. Ficamos ali, respirando o mesmo ar denso, como se o mundo tivesse diminuído de tamanho, só para caber dentro daquela sala. O tempo não existia mais. Só o calor. Verônica estava a centímetros do meu rosto e pela primeira vez desde que entrou, parecia hesitar. Talvez ela esperasse que eu a afastasse. Talvez desejasse. Mas o que ela viu foi o oposto. Meus olhos suplicando por uma falha moral, por um tropeço emocional, pelo pecado de novo. Ela se aproximou, devagar, e me beijou. Não foi um beijo de saudade. Foi um beijo de fome, de urgência, de quem passou 2 anos sendo tocada por mãos que não entendiam seu idioma e agora precisava se lembrar como era ser lida, decifrada, adorada. Minhas mãos foram para o quadril dela, puxando com força. O vestido de seda já parecia parte da minha pele. O beijo se intensificou. Língua contra língua, respiração contra desejo,
E então, ela gemeu, aquele gemido abafado, aquele som que só eu conhecia, aquele que me fez esquecer que havia uma aliança no dedo dela. Ela se afastou por um segundo, ofegante. Você ainda sabe tudo de mim, disse, quase rindo, quase chorando. Eu queria responder que nunca esqueci. Mas a minha resposta foi outra. Beijei seu pescoço, mordi de leve seu ombro e levei a mão até a barra do vestido. Verônica me segurou pelo pulso, olhou nos meus olhos. Por um momento, achei que ela fosse dizer não, mas disse: me toca como antes, como se fosse a última vez. E foi o que fiz. Tirei seu vestido com a delicadeza de quem abre uma ferida antiga. Meu rosto encostou em seu ventre. Minha língua traçou caminhos já esquecidos. E ela, de olhos fechados, deixou escapar um Deus entre dentes. Mas não era Deus que ela queria. Era redenção. Deitei-a no sofá. Beijei cada centímetro da sua pele, como se eu pudesse apagar as marcas do outro. Ela tremia. Não de frio, mas de memória, de corpo que recorda, de prazer que nunca foi substituído. E então, entre carícias e sussurros, ela disse: ninguém nunca me fez sentir isso. E eu, com a boca entre as pernas dela, pensei: mas ainda assim, você escolheu ir embora. Naquela noite, eu fui o erro mais certo da vida dela. Ela estava deitada ali, nua, com o cabelo desalinhado sobre meu travesseiro e as pernas ainda entrelaçadas nas minhas. O peito subia e descia devagar, como se o corpo tentasse processar tudo o que acabara de acontecer. Ou talvez como quem teme que a realidade entre pela fresta da janela. Havia silêncio, mas era outro. Denso, íntimo, quase ritualístico. Verônica passava os dedos pela minha clavícula, como se redesenhasse meu contorno. Não com desejo, mas com melancolia. E eu sabia que aquele gesto era o prenúncio do fim. Você está chorando? Perguntei, embora soubesse a resposta. Ela balançou a cabeça, mas uma lágrima escorreu mesmo assim. Desviou o olhar para o teto, como se tentar sustentar o meu fosse perigoso demais. Não era para ser assim, sussurrou. Então por que veio? Perguntei. Ela ficou em silêncio por um tempo, olhando o teto, o passado ou o que sobrou dele. Porque eu precisava lembrar que ainda sou viva. Aquilo me atravessou como uma lâmina fria. E o que eu sou nisso? Um desfibrilador emocional? Ela riu, triste. Você sempre teve esse talento de me ressuscitar e me matar aos poucos depois. A raiva subia, mas não tinha onde ancorar. Porque a verdade era, eu também morri um pouco naquela noite. De novo. Ela se aproximou por trás, me abraçou pelas costas. Sua pele colava na minha, quente ainda. E quando sussurrou em meu ouvido, não foi um gemido, foi um pedido de desculpa sem palavras. Você foi o único lugar onde eu me senti inteira. Fechei os olhos, porque às vezes o amor que recebemos é grande demais para o que o outro consegue viver. Ela se deitou novamente, virada de costas, como naquela última noite antes de partir para o casamento. E ali, com o corpo dela colado ao meu, percebi. Ela estava ali, mas não era minha. Nunca mais seria. O corpo ainda estava ao alcance das mãos, mas a alma dela já havia ido embora. A madrugada em Buenos Aires é um bicho estranho. Tem cheiro de vinho barato, som de sirenes distantes e uma melancolia que se arrasta pelas paredes como se fizesse parte da decoração. A luz da rua entrava pelas frestas da persiana, riscando o quarto com faixas cinzas. O corpo de Verônica ao meu lado era quente, mas a distância emocional já começava a esfriar o ar entre nós. Ela encarava o teto, os olhos abertos, como se estivesse ouvindo algo que não era mais possível calar. Não sei quem sou no meu casamento. Disse, sem que eu perguntasse nada. A frase caiu no quarto como um copo quebrado. Seca. Fria. Definitiva. Tive vontade de perguntar por quê, mas me contive. Porque a verdade é que eu sabia. Ou achava que sabia.
Ela nunca foi feita para metade das coisas que escolheu viver, sempre se dobrando, se moldando, sorrindo por conveniência e se calando por medo. Na primeira semana depois do casamento, eu já sabia que tinha errado. Ela virou o rosto para mim, os olhos marejados, mas agora firmes. Mas errar com alguém que todo mundo aprova dói menos, parece menos escandaloso. Quis dizer que ela era uma covarde, que preferiu ser amada pela família do que por mim, mas as palavras não saíram, e eu sabia que, mesmo se saíssem, ela não retrucaria, não aquela noite. Ele nunca me ouviu de verdade, continuou. Fazia planos para nós dois, mas eu não estava neles, eu era o cenário. A boca dela tremia um pouco. As mãos, inquietas, agarravam o lençol como se quisessem ancorar alguma parte da consciência ali. Eu sentia o cheiro do nosso encontro de corpos ainda flutuando no ar. Uma lembrança recente demais para permitir objetividade. Você sabe o que é sentir falta de si mesma? Sim, eu sabia. Eu vivi isso desde que ela foi embora. Eu voltei porque precisava lembrar quem eu sou. Ela não dizia com culpa, dizia com dor. Uma dor tão íntima que parecia gritar dentro do peito dela há muito tempo. Mas amanhã eu vou embora. E aí foi a minha vez de virar o rosto. Porque mesmo tendo esperado por ela durante tanto tempo, parte de mim sabia que nada do que aconteceu ali mudaria o que viria depois. Ela passou os dedos pelas minhas costas, como se estivesse desenhando uma carta de despedida invisível. Obrigada por não me odiar. Mas eu odiava. Não ela, mas o jeito como a vida nos obrigava a nos reencontrar tarde demais. O silêncio voltou, e dessa vez não foi cúmplice. Foi um aviso. Amanhã ela iria embora, e tudo o que eu teria seria esse momento, esse lençol, esse arrependimento quente e íntimo. Amanhã ela iria embora, mas naquela madrugada, ela era minha, inteira. Pela última vez. Ela dormiu por alguns minutos, e por alguns minutos eu a odiei, porque mesmo ali, deitada no meu peito, ela ainda tinha a capacidade de desaparecer. Era como se seu corpo ficasse, mas sua alma sempre estivesse um passo atrás, pronta para escapar. Passei os dedos pelos fios úmidos do cabelo dela. O silêncio era um bicho domesticado, respirando entre nós. Mas então, ela despertou. Não com sobressalto, nem medo. Só abriu os olhos, vagarosamente, e me encarou, como se acordasse de um sonho que não queria terminar. Eu me esqueci de como você me olha, murmurou, e por um instante eu não soube se era uma lembrança ou uma acusação. Ela se virou de lado, de frente para mim. A mão deslizou pelo meu quadril, não com pressa, com intimidade. Aquela que só duas pessoas que se conhecem no escuro e que já pecaram juntas conseguem manter sem constrangimento. Quando estou com você, meu corpo me obedece. A frase ficou suspensa no ar. Não era só sobre pele, era sobre existência, sobre presença, sobre verdade. Verônica se aproximou de novo, mas dessa vez o beijo foi diferente. Não havia fome, nem pressa. Era um beijo lento, quente, profundo. Beijo de quem sabe que está beijando pela última vez. De quem quer imprimir o gosto na pele do outro como tatuagem invisível. Me deitei sobre ela. Beijei suas coxas, seu ventre, seus seios com a reverência de quem beija um altar. E ela deixou. Os olhos fechados. A respiração leve. As mãos agarrando os lençóis, depois minhas costas. Ela se entregou como nunca. Ela gemeu. Me chamou pelo nome. As pernas tremeram. O corpo se arqueou. E então, silêncio. Por alguns segundos, tudo parou. Ela me puxou para perto e me abraçou com força, como quem segura uma despedida antes que ela aconteça. Eu encostei a testa na dela e só consegui sussurrar: "Por que não voltou antes?" Ela não respondeu, e eu entendi. Não era falta de amor, era covardia. Ela era minha, sem culpa, sem medo. E foi aí que doeu mais, porque eu sabia, ninguém pertence tanto. No instante em que vai embora,
O quarto ainda estava escuro quando senti o colchão afundar devagar. Verônica já estava acordada, sentada na beirada da cama, as costas nuas voltadas para mim, o cabelo bagunçado, o silêncio gritando entre os fios. Ela vestia com lentidão a roupa íntima, a mesma que arrancamos com pressa. Depois, puxou o vestido preto da noite anterior, aquele que colava no corpo como pecado. E agora, voltava a se moldar a ela como armadura. Não disse nada, nem eu. Fingi dormir. Fingi que ainda estava lá com ela, quando, na verdade, uma parte de mim já estava indo embora também. A aliança ainda brilhava no dedo dela, como se risse de mim, como se dissesse, ela é sua só na escuridão. O som do zíper subindo me fez abrir os olhos. Você vai mesmo fazer isso? Perguntei. Ela parou, mas não olhou para mim. Eu não vim para ficar, Bettina, mas veio para sentir. Ela respirou fundo. Os ombros tremeram, quase imperceptível, mas tremeram. Eu vim porque eu precisava lembrar que ainda sou capaz. Capaz de quê? De ser eu. As palavras bateram como soco. Não havia cinismo. Só verdade. Crua, azeda, irrefutável. Me levantei, caminhei até a cozinha. Coloquei água para ferver. Ela veio atrás, descalça, silenciosa. O cheiro dos nossos corpos misturados ainda flutuava entre nós. Preparei café, sem açúcar. Ela sempre gostou amargo. Ela se sentou à mesa como quem sabe que está num lugar onde não pertence mais. Você vai voltar para ele? Ela demorou, mas respondeu, com a voz firme, como quem decide. Sim. Fiquei em silêncio. Bebi o café em goles lentos, esperando a dor escorrer junto. Ela mexia no guardanapo com os dedos, um gesto nervoso, mecânico. Obrigada por ontem. Ela se levantou, se aproximou, encostou os lábios na minha testa. Um beijo seco, curto, quase burocrático. Depois disse, você foi a única coisa real que eu vivi. E saiu, sem olhar para trás, sem drama, sem promessas. Só deixou o cheiro no lençol e uma ferida com nome e endereço. O som da porta se fechando foi mais leve do que eu esperava. Talvez porque o que ela levou foi tudo o que ainda pesava em mim. O café ainda esfriava sobre a mesa quando percebi. Um guardanapo dobrado, largado ao lado da cadeira onde ela esteve sentada minutos antes. Branco, amassado, com um rabisco no canto. A letra dela. Aquela letra que eu reconheceria até no escuro. E ali, entre traços apressados, estava a última coisa que Verônica me deu. Foi amor. Sempre foi. Mesmo quando precisei mentir. Mesmo quando fingi que esqueci. Obrigada por ontem. E por tudo que fomos. Vê. Li uma vez. Depois outra. E na terceira, a letra borrava. Talvez de lágrima, talvez de raiva, talvez de um sentimento que nem nome tem. Ela não disse, me espere. Não disse, eu volto. Disse o que podia, do jeito que sabia. Dobrei o guardanapo com cuidado. Não porque quisesse guardar, mas porque ainda não estava pronta para rasgar. Andei pelo apartamento como se algo dela ainda pudesse estar escondido entre os móveis. O batom na taça, a marca do corpo no lençol, o perfume misturado ao incenso que eu acendi na noite anterior, antes de saber que o passado viria bater à porta. Entrei no banheiro. A toalha que ela usou ainda estava pendurada, molhada, quente, presente. Me sentei no chão frio, encostada na parede, segurando o guardanapo entre os dedos. E ali, sozinha, finalmente chorei. Chorei pelo que nunca tivemos, pelo que fomos no silêncio, pelo que ardeu escondido, pelo que só floresceu nas margens do permitido. Porque a verdade é essa. Comigo, ela foi inteira. E às vezes, ser inteiro custa caro demais. Me levantei, abri a janela. Buenos Aires ainda dormia em partes, mas dentro de mim, a cidade inteira já acordava sem ela. Não era o fim da história, era só o fim da noite e o começo de um silêncio novo. Algumas histórias não têm continuação. Elas não terminam porque não há mais o que dizer.
Elas terminam porque, se durassem mais um segundo, nos destruiriam. Verônica não voltou. Não ligou. Não mandou mensagem. Não deixou migalhas para que eu seguisse. Mas também não levou tudo. Ela deixou a lembrança do toque, do corpo se curvando no meu, dos olhos fechando no meio de um sussurro que carregava meu nome. Ela deixou um arrepio, um bilhete, um buraco no peito que, por mais estranho que pareça, me fez companhia nas noites seguintes. A vida voltou ao seu ritmo lento. Meu editor me cobrou o final do conto. E eu escrevi. Mas não um final qualquer. Escrevi a história de uma mulher que amou tanto, tão fora do tempo e das regras, que seu único erro foi ter nascido no corpo errado da vida certa. Escrevi sobre nós, sem nomes, sem lugares. Mas com cada segundo dessa noite gravado, como se fosse memória de sangue. Algumas pessoas passam por nós como furacão, outras como brisa. Verônica foi tempestade em silêncio. Ela chegou sem prometer. Partiu sem se explicar. E mesmo assim, ficou em mim. Aquele guardanapo ainda está dentro do meu livro favorito. Não porque eu a espere, mas porque, de todas as verdades que já recebi, aquela foi a mais limpa. Foi amor. Sempre foi. Não precisei de mais do que isso. Ela se casou com outro. Ela construiu outra vida, outra rotina, outros sorrisos. Mas foi comigo. Comigo que ela gemeu o nome verdadeiro da própria pele. Comigo que ela tremeu de prazer, culpa e liberdade. Comigo que ela parou de fingir. Nem tudo o que é verdadeiro precisa durar. Às vezes, só precisa acontecer. E naquela noite, entre vinho, chuva e silêncio, ela foi minha, inteira, livre, impossível. E eu? Fui o lugar onde ela viveu o que não teve coragem de escolher, só por uma noite, mas o bastante para nunca esquecer. E então, Estrela, você teria aberto a porta como Betina? Verônica voltou só por uma noite, mas deixou nela um vazio que nenhuma lembrança preenche. Quantas vezes você teve que fingir força quando, por dentro, ainda tremia por alguém? Me conta nos comentários, qual parte dessa história gritou mais dentro de você? Se esse amor te arrancou alguma memória esquecida, se inscreve no canal, ativa o sininho e fica comigo. No próximo vídeo, vamos sentir, lembrar e talvez curar um pedacinho de tudo isso juntas. Te espero lá.